galera, aqui no Roblox tem muito jogo que é front page, ou seja, que é basicamente famoso e tá na frente inicial do Roblox, e mesmo assim, doido. Esses jogos, apesar de serem muito famosos, eles têm segredos obscuros por trás, que tenho certeza que você não percebeu, até porque muitas vezes eles passam despercebidos, você nem sequer percebe e do nada, tem um segredo bizarro perto de você, que você não sabia. Como por exemplo, o jogo do Tsunami, que ficou muito famoso algum tempo atrás, ele tem 140 milhões de visitas, e parece ser só um jogo normal, né? É isso que eu falaria se na verdade não conhecesse ele, né? Porque, bom, a verdade é que vindo aqui na frente, pegar aqui uma carona, né? Porque eu não sou bobo. Meu, tem uma galera vindo aqui pegando carona também, muito mais. É que ele deletou, né? É, infelizmente não quer ajudar a gente aqui no Roblox não, né? Tá voltando aqui, não sei o que vem. Mas galera, tô vindo aqui na frente porque eu vou ter que ver. Não deu muito certo não, tá? Simplesmente eu caí, sabe? Mas eu tenho que ir bem naquela parte do Roblox que tá meu mouse, sabe? É, se bem que meu mouse não tá aparecendo, mas bem ali no fundo é o local que eu tenho que ir, sabe? É, eu tô vindo aqui com uma galera aqui. Oxi, ele tem um caiaque. Do nada ele tem um caiaque, mas quase que eu perdi, né? Não, se viu a onda, simplesmente veio. E vem, eu tenho que vir aqui atrás dessa pedra gigante, porque ele vai me salvar aqui das ondas que tá vindo, sabe? Nossa, olha só a vida dele, doido. A vida dele tá quase acabando. Mas galera, eu tô exatamente aqui. E vem, eu vou esperar um pouco, porque, bom, eu não quero perder aqui o progresso que eu tive pra chegar até aqui, sabe? É, a água tá voltando. Isso aqui não é muito bom não, tá? Na verdade, é péssimo. Meu Deus, cara, tá vindo aqui simplesmente muita água. E vem, aí, pular exatamente aqui. Aí, perfeito, né? Tá, vou ter que avançar aqui na frente. Mas galera, eu tenho um terço do caminho que tem que percorrer até chegar no local que tem que chegar, sabe? Ó, pegar uns robux, umas moedas, né? Que parece estranhamente robux, né? Tá, é bem naquele final, mas galera, tá, o jeito é torcer que a água não volte, tá? Por favor, vem. Não, tomara que dê tempo de vir bem nessa parte, porque senão já era, sabe? Tá, aparentemente deu tempo. E galera, tem várias dessas partes aqui que são basicamente partes safes, que você consegue se esconder muito mais. Mas na verdade, acho que isso, doido, tem outro segredo que eu não sabia desse jogo, que basicamente tem uma banana lá embaixo do nada. Mas não é só isso, tem uma parte muito secreta aqui do mapa, que basicamente eu vou ter que vir bem no final, sabe? Aí, por que tem um prédio gigante aqui no Roblox? Eu não sei, mas simplesmente tem, sabe? Meu Deus, cara. Inclusive, recebi aqui essa banana que é uma banana de metal, sabe? Não, diferenciado, né? Não, tem que ter um banco pra entrar aqui dentro. Olha só o jeito que tá o jogo, né? Simplesmente tem que pagar pra ter tudo. Meu Deus, aqui na esquerda tá aumentando aqui o risco. Ou seja, a qualquer momento, simplesmente vai começar aqui um tsunami, sabe? Tá, eu tenho que apressar pra chegar bem nessa parte e depois no outro, sabe? É, acho que, galera, é meu fim, sabe? Não, simplesmente vai ser meu fim. Meu Deus, cara. Tá, seguinte, eu tô vindo aqui no último segundo. Consegui sobreviver aqui o tsunami, sabe? Mas, galera, aí eu perdi. Aí, bem nessa parte do Roblox, há muito tempo atrás, teve uma coisa que chegou aqui muito bizarro aqui no Roblox. Que, basicamente, vindo aqui, tem uma entrada secreta que, bom, isso daqui não é só uma saída normal, não, tá? Na verdade, subindo aqui em cima, a gente tá simplesmente um local completamente abandonado aqui no meio do nada. Mais especificamente, a área 51, doido. Não, não tô nem zoando. Todos esses experimentos estão acontecendo aqui em uma área desértica, que é como se fosse a série do Squid Game, onde são pessoas que estão no meio do nada, simplesmente competindo e muito mais. E a mesma coisa acontece aqui no jogo. Inclusive, acho que o jogador veio aqui sem querer, né? Tava me seguindo aí sem querer descobrir esse segredo. Mas olha só que bizarro, né? Olha, olhando aqui mais de longe, tem uns locais exatamente aqui na direita, bem diferentes. Ali atrás, eu vim antigamente aqui uma vez e não tinha nada demais não, tá? Mas aqui na frente que eu quero vir aqui pra ver o que demais que tem, sabe? Que inclusive, há 2 anos atrás, literalmente 2 anos, eu gravei sobre esse jogo. Onde vindo aqui mais ou menos nessa parte, dá pra perceber que, bom, há 2 anos atrás já tinha esse segredo do Roblox. Mas hoje em dia, ele tá meio diferente, né? Tem muita coisa diferente e, véi, dá pra perceber que oficialmente, isso aqui tudo, todo mundo que joga esse jogo do Roblox, esse Tsunami Game, está literalmente um experimento do Roblox. Muito bizarro, né? Que tem coisas ali que tá muito longe, tem um trator bem nessa parte. Não, trator não, né? Outro nome. E muito mais, né? Como se fosse literalmente o Squid Game. Mas, galera, eu quero ver o que demais que tem nessa parte, porque isso aqui, até onde eu sei, é novo, tá? Não lembro dessa parte não, tá? Deixa eu ver aqui, doido. Bem nessa parte aqui. É, eu comentei sobre as câmeras também, mas naquela época não tinha nada demais não, tá? Na verdade, era muito mais simples do que hoje em dia. Isso daqui é bizarro, tá? Não, tem literalmente um UFO e também uma escada gigante pra vir ali. Tá, algo me diz que, doido, eu não devia estar aqui, mas ao mesmo tempo, eu vou ter que ver, sabe? Porque, bom, já vim todo esse caminho, então eu tenho que ver tudo que tem aqui, sabe? Olha, ali parece que tem um templo gigante abandonado no meio do nada. E tem uma coisa aqui brilhando no meio do nada. Não, se eu perder pra ele, vem, eu vou sair do jogo, tá? Não vou jogar mais não, doido. Não, se eu perder pra esse alienígena, vem, vou ficar bravo, tá? Tá, vou contornar só pra evitar problemas, né? Já demorei pra vir aqui. Daí se eu perder, doido, ia ser meio triste, sabe? É, não me seguiu, né? Me ignorou, sabe? Mas, galera, vou ter que subir lá em cima. É que enquanto isso, o jogador também tá vindo aqui. Meu Deus, galera. O jogador entrou no portal. Ou seja, acabou de ser teletransportado e ir pra outro jogo ou alguma coisa do tipo, né? Tá, esse parkour tá difícil, tá? Sério mesmo? Eu vou ativar aqui o shift
shift lock pra... É, não tem. Literalmente não tem shift lock. Talvez seja um pouco mais difícil do que era pra ser, porque, bom, eu não sou muito bom em parkour aqui no Roblox, não, tá? É, acho que deu pra perceber, né? Olha, eu cheguei aqui, só que eu tô com medo, né? Porque tem umas coisas aqui. V, letra V e letra G. Eu não entendi essa não, tá? Mas encostei. O dinheiro. Dinheiro sempre bem-vindo, né? Mas, olha, tem uma caverna aqui. Mas o local que eu quero ver é um pouco mais em cima, né? Olha, eu tô vendo aqui na direita, bem no canto. E, vem, tem uma coisa exatamente aqui. É, só que pra vir ali vai ser um pouco mais difícil do que parece, né? De novo, tem que fazer tudo parkour. Mas eu vou vir aqui na caverna pra ver se tem alguma coisa aqui, sabe? Olha, só lembrando que, vem, era pra ser literalmente só um jogo normal, né? Um jogo que pega 1000 pessoas, que antigamente pegava 5000 ou até mesmo 10000, né? Não, deixa eu ver, doido. Acho que no vídeo eu comentei sobre isso. 4000 pessoas jogando há 2 anos atrás. Mas pensa só, é só um jogo normal que talvez você já jogou e nem sequer sabia que tinha tudo isso no jogo, né? Tinha uma área 51 e todo mundo aqui tem tudo uma lore que diz que você basicamente é um experimento que, bom, tá aqui no jogo sendo testado muito mais, né? Tá, e o que é isso aqui na frente, doido? Meu Deus, cara! Tá, isso daqui é bizarro, tá? Eu tenho um local que eu tenho certeza que não devia estar, não. Não, tem um trem e basicamente uma... um condutor, sabe? É, não dá pra falar, doido. Tem uma escada aqui que literalmente me salvou, né? Não vou ter que fazer o parkour de novo pra subir aqui do outro lado. Na verdade, é só subir aqui, né? É, e torcer que não tem nada demais, né? Bom, não tem nada. Mas daqui dá pra ter uma visão melhor de tudo. Todo experimento que tem aqui é muito mais, doido. Todas as pessoas que estão aqui estão basicamente fazendo parte de um experimento do Roblox. Porque, olha, eu não sei se deu pra ver, mas bem naquela parte tinha uma câmera que eu mostrei no vídeo passado, que nem essa daqui, que basicamente filma tudo, sabe? Ou seja, literalmente isso aqui é um Squid Game. E todo mundo que tá aqui é um participante. Mas um outro jogo do Roblox, até mesmo mais bizarro que esse daqui, é esse jogo do Roblox, que aparentemente é só um jogo normal, né? Eu tenho certeza que você já jogou ele, até porque é muito famoso. Esse aqui provavelmente é um dos jogos mais famosos que tem no Roblox. Não pelo tanto de jogadores que tem, mas sim pelo mapa, sabe? Porque o mapa desse jogo é simplesmente muito famoso. E por que eu tô aqui, eu não sei, mas simplesmente eu tô aqui do nada. Galera, o segredo, eu vou ter que vir aqui atrás. Mas galera, o segredo é um pouco mais bizarro do que talvez você pense que é, sabe? Bem ali na frente tem um segredo que eu tenho certeza que você não sabia. Porque isso daqui é simplesmente muito secreto e nem sequer 1% das pessoas que jogam esse jogo sabiam disso, né? O problema é se isso daqui já foi removido, né? Eu torço que não tenha sido removido, mas talvez ele tenha sido, né? Não sei. Galera, vou ter que descer aqui embaixo, mas antes... Aqui, ó, achei. Bem nessa parte, ele não foi removido, sabe? Pra você que não sabe, vindo nadando aqui, tem uma coisa, uma caverna secreta. Que, na verdade, não é só uma caverna normal, não, tá? Na verdade, tem uma lore, tudo uma história por trás, que eu tenho certeza que você não sabia. Porque vindo nessa caverna secreta do Roblox, olha só que bizarro, né? Tem uma coisa aqui meio secreto, muito mais doido. Na verdade, simplesmente um esqueleto, que aparentemente ele ficou anos e anos preso aqui nessa caverna, simplesmente sem conseguir sair. E acabou que ele virou simplesmente um esqueleto, né? Não, olha só que bizarro, doido. Um esqueleto abandonado aqui no meio do nada. E um jogo completamente normal do Roblox, um jogo que tem simplesmente 5 bilhões de visitas, é, ou quase isso. E tem tudo isso aqui de segredo aqui do Roblox. Um segredo bizarro que eu tenho certeza que você não sabia. E bom, outro jogo que também tem um segredo bem bizarro, mas esse que não é tão famoso assim não, na verdade menos famoso. Ele tem até mesmo aqui um código Morse muito bizarro aqui na descrição dele, que eu vou tentar traduzir, sabe? Aqui tem um site que basicamente ele traduz esses códigos. Não, pera, não é código Morse não, né? Tô vendo aqui na direita que não tem nada a ver. Tá, código de números. Acho que esse aqui é o certo, né? Bom, coloquei o código exatamente aqui. Que isso, doido? Não, pesquisando aqui, eu adoro destruidor de aberração cromática. Mas eu tô vendo que eu vou ter que entrar no jogo, tá? Aqui, esse jogo aqui simplesmente é bizarro, tá? Bom, assim que eu entrar aqui dentro, não tem mais volta não, tá? Entrando aqui no jogo, basicamente tá escrito aqui em tudo, tipo, foca, ou seja, pra você focar aqui no que você está fazendo, muito mais trabalhar, doido. E esse jogo inteiramente tem muitas pessoas trabalhando, sem parar aqui no Roblox. Dá pra perceber que é como se ele tivesse, tipo, hipnotizado aqui pelo PC e não consegue mais se mexer, nem nada do tipo, né? Tem pessoas aqui atrás também que, esses aqui aparentemente são chefões, né? Que estão caídos aqui no chão, e muito mais, tem pessoas aqui que, bom, eu não sei muito bem que isso daqui não, mas acho que é o recrutamento aqui. Recrutamento de pessoas pra entrar aqui dentro e trabalhar também, sabe? E bom, tá escrito aqui, não chegue muito perto da tela por razões de segurança. É, por que será, doido? Na verdade, vindo aqui na frente tem a resposta. Porque exatamente aqui tem um jogador que simplesmente chegou perto demais e caiu aqui no chão, desmaiado, sabe? É, enquanto isso, esse daqui ele removeu até mesmo a cadeira e tá vindo aqui cada vez mais perto. Vê, esse daqui simplesmente não vai durar muito tempo não, tá? Vai ficar aqui nesse daqui que caiu no chão muito mais doido. Mas toda vez que eu venho aqui do lado, acontece mais coisas bizarras aqui no Roblox. Por exemplo, aqui nessa linha tem um jogador aqui encarando o PC. Vindo aqui mais pro lado, tem um jogador que tá me encarando. É, na verdade não é eu não, tá? Na verdade, é esse jogador que tá caído aqui. E o que será que é isso daqui, doido? É, teve uma pessoa que literalmente fugiu. Não sei aonde, né? Mas fugiu, sabe? Estranhamente tem umas pessoas aqui no meio do corredor que, bom, tem aqui passando mal, né? Literalmente passando mal aqui no Roblox. Tá, isso aqui é bizarro, tá? Mas várias sessões são desse jeito, pessoas passando mal e muito mais. Que isso aqui é como se fosse uma crítica ao trabalho, né? Basicamente pessoas que trabalham 24 horas e muito mais. Esse jogo é inteiramente formado sendo uma crítica social, né? Que, bom, se você for ver cada corredor muito mais, você vai encontrar cada vez coisas mais bizarras, né? Que eu não vou ver um por um, sabe? Porque, bom, afinal de contas são vários, né? Mas dando aqui uma passada geral, tem um jogador aqui roxo,
roxo, aparentemente desesperado aqui no Roblox. Tem algumas pessoas observando aqui em cima, vendo aqui tudo o que tá acontecendo, que, olha, isso aqui não é muito normal aqui no Roblox, não, tá? Muito pelo contrário, na verdade, bem bizarro. E vindo aqui nessa parte, nós temos outra parte, escrito aqui, inúteis. Ou seja, pessoas que são inúteis são jogadas aqui no abismo. Que é como se fosse, basicamente, doido, não devia ter caído aqui, não, tá? Eu acho que voltar, eu não volto mais, não, tá? Oficialmente, tô dentro aqui do abismo, mas eu tô conseguindo que voltar, de pouco em pouco, né? Aí, voltei, né? Felizmente, voltei, né? E tem muitas pessoas jogadas aqui, muito mais pessoas simplesmente muito mal. E tem também boneco estranhamente nessa parte do Roblox. Tá, eu não sei muito bem o que é isso daqui não, tá? Mas descendo aqui embaixo, véi, dá pra perceber que isso aqui é uma crítica social muito bizarra aqui no Roblox, né? E tem aqui até mesmo um túnel gigante que, bom, eu tô com medo de vir aqui dentro porque não lembro o que tem aqui não, tá? Eu já joguei esse jogo há 2 anos atrás, mas eu não lembro o que tem nessa parte não, tá? Tá, tomara que não seja um jumpscare, né? Que eu tenho 99% de certeza que vai ser, né? Tá, uma porta vermelha. Não, será que eu devia ver ou devia deixar de lado? Não, vamos lá, sabe? Não tenho nada a perder. Eu já tô no caminho certo, né? Tá, 3, 2, 1 e entrei, né? Mas não aconteceu nada. Meu Deus. Tá, vi ali um gnômio. Ok, né? Um outro tipo de jogo do Roblox que é meio bizarro são jogos chamados de cadeira. Exatamente esse nome do Roblox vindo aqui em jogos. Aparece muitos jogos normais, né? Teoricamente normais. Porém, tem uns aqui embaixo que nem esses daqui que são meio, tipo, esquisitos. Porque esse aqui, por exemplo, é um jogo do Roblox onde você entra nele e, bom, já começa meio estranho, né? Era um jogo de cadeira e do nada virou um jogo de terror, né? Mas eu não sei muito bem o que tem nesse jogo não, tá? Na verdade, é minha primeira vez jogando ele. E, bom, nós temos uma cadeira aqui no meio do nada. Que, bom, eu não tô muito afim de vir aqui não, tá? Tô exatamente aqui, doido. Bom, eu tô olhando aqui ao redor e as luzes apagaram, né? Meu Deus, eu tô no meio do universo. Bonito, né? Bonito. De fato, eu tô viajando aqui no meio do espaço-tempo. Entre galáxias e muito mais, né? Ó, eu saí e simplesmente... É, eu tô aqui no meio do nada.